Salve, salve, rapaziada. Videozinho novo aí, jogando com o Mano Jake novamente. Aquela rankedzinha de leve aí no Top 100. Eu espero que vocês curtam o vídeo, deixa aquele like, compartilha, comenta, deixa sugestão para os próximos vídeos, desafio, que eu sempre tô acompanhando tudo que vocês deixam aí. E colhem lá no Discord do canal, porque sempre tem sorteiozinho de jogo, um ZPzinho quando dá, novidade do canal. Então cola lá com a gente, que é bem legal. Tem bastante gente para jogar com vocês, e a galera é bem gente boa. Então é isso aí, rapaziada. Acompanha o vídeo, é nóis. Meio tem. Meio. Esse moleque é muito feio no tóxico, viado. Tá lá no fundo ainda? Não, no tóxico, mano. Não, tá lá no tóxico ainda. Morto. Vai entrar um costa tubo aqui. Vai não, tem muito burro. Um base, base, base. Frente do caminhão, viado. Onde que é o caminhão? Ah, tá. Abriu vermelho, abriu vermelho. Meu Deus. Ah, mano. Tá os dois pra. Aquele moleque não vai pular lá de novo nem ferrando. Matei ele cego, mano. Então é bang e matei cego. Olha a fumaça! Cuidado! Meio. Fogo no buraco! Blast bomb! Deu sorte. Mais um garagem. Voltou base, base. Vem aqui, o cara tá colocando nada perto de ti aí. Eu vi, mano, tá aqui, ó. Meio, meio, aí, tá aí, vai. Mentira. Cuidado, Jake, só você vivo praticamente. Fogo no buraco! Meu Deus, inimigo cara. Avistado! Caralho, tá perdido essa porra aí, velho. Caralho! Nunca critiquei. Nunca critiquei. Olha a fumaça! Fogo no buraco! Cuidado com seus olhos! Bombeiro! Entrar, não. Acho que ela virou pra Indy. É. Não, não, tem aqui sim. Rua. Rua? Não, não, é do azul, tiro também. Tô indo meio aqui pra ver. Peguei, pinei um pouquinho, mas peguei. Tô indo aí pra ti. É o da azul esse? Eu não sei, mano. Quero ver garagem. Nada meio ainda. Meio. Boa. Mais um, mais um. O último tá pro fundo, pro vermelho. Aí, ó. Boa. Eu sinceramente achei que ia ser mais difícil, velho. O quê? Eu achei que isso aqui ia ser mais difícil. Não, meio, meio. Meio? Uhum. Um costa de vocês, um costa de garagem. Um Toyota, um Rui e um garagem. Tchau, já. Não tá muito zoado.
Dá pra meio, cara. Granada de fumaça! Fogo no buraco! Fogo no buraco! Meu Deus. Cuidado, vou te dar mais pé não, hein, Jake. Hoje um pé que eu te dou. Nossa, 80, 80 no B. E um liga. Ah! 25 só. Positivo e operante. Não, mano, não vai ficar nerdando HS não, viado. 10 de vida, velho. Meu Deus, é logo. Porta. Mano, só eu tô rushando, cara. Tô aqui pro ar, cara. Só eu tô rushando, né? Ah, eu não vou rushar não, foda-se. Dois comigo. Double kill. Boa. Matei ele, meu FPS foi lá em 3. Granada de fumaça. Assim que é bom. Pra ficar competitivo. Fogo no buraco! Fire in the hole! Cuidado com a bang! Fire in the hole! Fogo no buraco! Vai ter mais avançando lá aqui. Aí não tô aí, ó. Double kill! Ai, menos 80. Boa.